Acertou no que eu pedi. Busquei poder, mas pra quê com você aqui? Rebolando, vira um olho feito limite. Parece até inside. Saldi! Vem geral, vem, vem, vou, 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 vou! GG! Aê! É um trem bolado e um vagão mais racional, isso é batalha! Terminal. Isso é batalha! Terminal. É um trem mais bolado e um vagão mais racional, isso é batalha! Terminal. Isso é batalha! Terminal. Aí, satisfação, satisfação! Aí, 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 satisfação, Aframax sem negligência. Mostrando hip hop, só passando a vivência. Cê tá entendendo que tá é eficiência. Sou o vulcão que não tem na cerebral da interferência. Satisfação é toda minha. Cê sabe, né, meu mano, eu tenho a moral de cria. Tudo joga pra vida, ela vai e traz de volta. Eu te transmito ideologia, você vem e traz minha revolta. Trago sua revolta, rima é rara. Tudo que você joga, tipo cuspe pra cima e voltar na sua cara. Isso que você recebe, cê tá entendendo tudo. Se liga que hip hop é minha sede. Não é sua sede, é tipo efeito bumerangue. Te batendo, vai, volta, os dois lados em yin-yang. É isso que eu faço, sabe, contém um conflito. Minha mente em conflito, consciência em equilíbrio. É o Yin Yang, cê tá entendendo truta, se liga que agora eu tô falando. Tá vendo no futebol, o Yin Yang não tô vendo, porque os racistas tá se revelando. Eles estão se revelando, cê sabe, né, meu mano, agora sabe, vai pra aziar. Tipo te matando, você vai até preferir, em vez de me enfrentar, cê vai querer a eutanásia. A eutanásia, preferia muito bem, meu parceiro tá lá na Ásia. Cê tá entendendo, puta, não come a maconha seco. O polícia me dando parada quando eu saio do beco. É sair do beco, cê até pede ajuda. Então volta pra Ásia, aproveita e convoque o Buda. Cê sabe, né, putão, te matando, nós já dibra. Convoque o seu Buda que eu tô esquivando a esgrima. Cê tá ligado na sessão, eu não vou dar moeda pra Buda. Vou dar pros amarreteiros no vagão. Cê tá ligado, não vou fazer oferenda. Cê tá ligado, o dinheiro tá na escola da merenda. É tipo assim, é que eu tô tipo crioulo. Vou cortar o seu pescoço, depois beijo o Caetano Veloso. Cê sabe, né, trutão, que eu mantenho ideologia. Beijou o Caetano, pau no cu da homofobia. Aí, eu penso batalha, família! E aí? Barulho pra esse primeiro round, família! Aí, barulho para quem gostou da rima do GRM! Barulho para a Aframax! Mais uma vez, GRM! Aframax! Mão direita para a GRM aí, família! Mão direita para a Aframax! Eu vou contar, mão direita GRM, GRM, mão direita! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mão direita para a Aframax. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. É isso. Aframax 1-0, terminou, recomeça. Solta o beat, Aldi. Vem geral, vem. Levanta a mão, vai! Bum, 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 bum! Aí, satisfação, GRM. Você veio criticar, então fica aí na sua. Porque na crocro vários comem sua carne crua. Cê sabe, né, meu mano, que o freestyle é verdadeiro. Vão comer sua carne crua, dá pra um, o ano inteiro. O ano inteiro na sessão, uns comem carne crua, outros com papelão. Cê tá ligado, moleque, então entende. GRM chega agora e te surpreende. É tipo assim, é que você é ramelão. Vou comer com papelão, imagino que é filé mignon. Cê sabe, né, meu mano, que é quase imprescindível. Porque com papelão, infelizmente, tá acessível. Filé mignon é que nem caviar. Nunca ouvi, só ouvi, nunca ouço falar. Cê tá ligado? Tipo Zeca Pagodinho e o Baleiro. É hip hop, cultura pro ano inteiro.
Ah, só que sua rima não é verdadeira, tipo Bezerra da Silva, só tem cocaína na geladeira. É só pra você ver que o freestyle é o destravo, só tem coca na geladeira, você é o Avaco. O Avaco na sessão, não tem só coca na geladeira, também tem no avião. Cê tá entendendo, puta? Ou no supermercado, só que lá dentro não entra a porra do fardado. É. Eu deixo a cicatriz, tem no avião também, tem embaixo do seu nariz, né, truta? Cê sabe que o freestyle já se milo, você culpa os outros, mas não olha o seu umbigo. Embaixo do meu nariz, na sessão, que fita é essa? Essa é rimador ou espião? Aê, cê tá ligado, moleque? Olha pra debaixo do seu nariz, e pirou até a raiz. É raiz, cê sabe a moral de cria. Te bater, né, Priscila, não bom de companhia. Porque não sou da CIA, você não se vigia. Com certeza ideologia, eu transmito nessas cria. Chama a Priscila, faz abacadabra, que aqui não tem roleta, só se for a macabra. Cê tá entendendo, meu parceiro? Se muda a marca d'água que te deixa na sua cara, se os PM te capa. Terceiro! E aí? Ah, maldito! Concorda? Concorda? Onde que para aí, ó? Jesus! Barça! Alfa Max começa, bate e volta, certo? Solta o vídeo pra nós, Aldi! Comercial, comercial? Patrocínio? Levanta a mão, rapaziada, vamos jogar energia pra esse terceiro round. Geral, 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 com a mãozinha pra cima. Geral, geral, vocês também, levanta a mãozinha aí. Na moralzinha mesmo, daquele jeitão. Quando o beat virar, vocês vêm junto, certo? Daquela forma que eu sei que vocês sabem fazer. Cara, vem, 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 vem. Vou, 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 vou. Yeah, não, não, não. Morreu, morreu. Morreu, morreu, morreu. Entrada aí. Tem, tem entrada. Tem entrada. P2 eu não sei não. P10 não sei. Vamos ver. Vamos ver, né? Mas foi coisa pra por aí. Não nada para os comerciais daquela forma. Tem P2 também. Auxiliaram. Hã? Pode? Tem P2 nessa aí também. Esse é o próximo. Caralho, difícil. Não, tira daí, tira do P10. Aldeia de ferro. Você. Fica o palhaço. Tava assim mesmo, senão ele é muito difícil. Acho que ele foi pra aldeia. Foi não? Aumenta aí. Não, tem que tirar daqui, Zé, microfone. É, tira do adaptador. Não, não, não. Adaptador na ponta, pai. Ó, tem adaptador. Tira. Puxa do adaptador. Caralho, aqui, pai! Aí, isso! Caraca, mano! Não, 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 aqui não. Ah, rapaziada, dá um passo pra frente aí, ó. Vamos fechar o perímetro aí. Geral, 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 geral. Pra ver esse terceiro round. Daquela forma, daquela forma. E aí, Aldi? Levanta a mão, rapaziada. Levanta a mão, levanta a mão e vem. Vou, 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 vou. Falou de roleta macabra, também tem roleta russa. Cê sabe, né, meu truto, eu faço sempre a cultura. Porque cê sabe, mano, eu aprendi nessa labuta. Enquanto você tiver fôlego, cê vai e você luta. Você vai e você luta, com certeza truta, aqui na conduta. Tem roleta russa, tá ligado? Aqui não tem ética. Também tem vodka e a Kali Kish no qual você viética. Só
que você tá Loki. Cê sabe, né, meu mano, mais sensível é Raskov. Mas frutão, você nunca foi o hip hop. Pode ficar com a sua viagem que eu tô tranquilo com o meu corote. O seu corote, cê tá entendendo, moleque? Se liga, fi, cê dá pinote. Toma corote, o seu vinho é precoce. Seu rim tá estragado e você morre com cirrose. É. Só que você não é ativista. Vai com nutricionista, eu sou neuro. Neurologista, né, truta? Eu faço o freestyle consciente. Enquanto você preocupa com o rim, eu preocupo com a sua mente. Eu sou genuíno. Ele tá falando que tinha debaixo do meu nariz. Não era anjista, você é otorrino. Do seu verso eu acho que eu tô rindo. Você tá entendendo, truta? Se liga, seu verso tá diminuindo. Não tá diminuindo, minha rima não é ambígua. Diferente de você, não tenho papas na minha língua. Né, truta, cê sabe que o verso é insano. Tô tacando fogo em você e também no Vaticano. Também no Vaticano, eu não tô à toa. Coroa tá na minha casa, cê tá ligado, pode pá. Que eu vou chegando e você é babaca. Coroa tá na minha casa e não na cabeça do Papa. É. Por isso que o alarde tá na sua casa, eu derrubo esse rei, é checkmate. Né, truta, cê sabe, rimando não é comum. Muitos gritam pra quando ninguém grita pro Lorum. Pro Lorum, meu verso é profundo. Cheque mata, cheque vencido, seu verso tá sem fundo. Aê, cê tá ligado e os fungos. Que os moleques chegam como estilo vagabundo. É isso, barulho, barulho somente para quem gostou da rima da Promax. Barulho, barulho para GRM. GRM passando, barulho pra Promax aí, família.